primeiro-ministro afirma Timor-Leste manã experiência lubukida, husi semera ASEAN iha Jakarta. Primeiro-ministro Kairala Sanan Gusmão Hatete, Timor-Leste nia participação em semera ASEAN, nebe halau durante loron todo iha Jakarta, Indonésia, hahu husi loron Lima to loron Walu, Fulane, hodi prepara an diaklutang, molok sai membro permanente ba organização regional ASEAN. Aprende de Rona. Rona é compromisso comum com os membros ASEAN, visão na vez Hanessa, o Cida, esforço na vez Ciro de Carlau, os áreas geoestratégicas, na vez áreas da vez. Relaciona com a ASEAN e a União. Deve, na altura de Ancari, que eu aprendi com o Barro, aprendi com o Diaré, ou então participa no SAR, e a saída, e a área de saída, não é? Então, vai bem, e está a ter, mas, e está a ter, vai, e tenha vai em dito, e também se mostra que dito. Também não é uma grande, eu tenho que agradecer a todos. Para o presidente Jokowi, pelo convite, ao batom no ar. No Nemos, vice-ministra do assunto ASEAN explica, e a semeira Nemos, Timor-Leste reta a apreciação para o progresso CIRANB, Timor-Leste atinge ONA, Moloxai membro permanente ASEAN. O secretário-geral ASEAN, Dr. Cao, a Tomos e também progresso ou implementação em roteiro Nerasic, depois de quase fulantolo, estamos a fazer. E progresso positivo de Tebes, e a milestones de Hito, que Timor-Leste tem a implementação positivo e a Botbara que está a ralar ela e continua a implementar, e a milestones balo que precisa de pensar, a tu bela com atenção, e estamos o tempo para que Lara nomeia e tenha representante da ASEAN, me faz parte do nosso roteiro, né? De processo de implementação do roteiro positivo de Tebes, que se parte da ASEAN ser minha observação. Antes de lhe usar encontro alto nível ASEAN, Badala Hatnulu, no Hatnulu Recinida, e a Camboja, nação membro ASEAN Sira declara Simo Timor-Leste sai membro ASEAN Badala Sanulo Resinida, mas bem com o estatuto no dar observador. No neto plano, Timor-Leste se sai membro permanente ASEAN e atina Reunrua Ronulo Resinlema. Equipa cobertura, Tiamen.